Corzúvia. Já fiz uma pré-definição aqui, escolhendo aleatoriamente, tá? Topologia de filtro, slope, HPF 114, BAT 12. E LPF 15K, LK24, beleza? Depois eu mudo isso aí, soltar o sinal. O filtro elétrico já está aplicado. Vou fazer a aquisição e vou fazer a comparação. Com o novo canal aqui, beleza? Já foi. Então, LPF 24LK 15.000. Vou ajustar o ganho aqui para ficar tudo certinho. Vou botar uma cor mais clara, ficar em destaque. Aqui. E HPF seria 114, BAT 12. 114, BAT 12. Beleza? Tranquilo? Deixa eu ocultar os cursores. Então tá aqui, ó. Acho que falta só um ajuste, só um tapinha aqui, né? Pra cima. Viu? Perfeito aqui, né? Você vê que o LPF tá perfeito o corte. Porém aqui não, né? Aqui tá feio porque o sinal lá não tá maneiro nas baixas, né? Dá para notar claramente isso. Com esse produto, esse modelo, esse que está na minha mão, beleza? Que fique bem claro isso. Então, vou matar todos os canais aqui, fazer uma aquisição inversa. Vou inverter os slopes. E para fazer uma nova comparação, beleza? Então, mandar o sinal. Vou descer para 60 Hz, que é a realidade de muitas aplicações. Vou botar em BAT 18. Repare na que já está sendo aplicado. O LK eu vou descer. 6.200, aleatório tá isso aqui. E vou jogar bem aberto, 12, BAT 12 e LK de 12, né? Tá, beleza. Vou botar aí, ó. LK 12 bem aberto. Tá aí, aqui está o filtro já aplicado. Vou fazer aquisição elétrica, porque essa é uma aquisição elétrica. Se tivesse falante com amplificador, um alto-falante no caso, estaria fazendo aquisição acústica. Essa é a diferença. Então, vou criar um novo canal. Vou colocar uma cor que seja que entre em destaque. Então, vamos lá. LPF 6.200 LK 12. E HPF 60. Eu mexi ali na frequência, mas não vai fazer diferença nenhuma porque eu já fiz aquisição. Então, HPF 60, BAT 18. Então, vamos lá. Ajustar o ganho. BAT 18, 60 HPF. Bem, observa-se. Não, BAT 48. Porra. Aqui. Deixa eu ajustar o ganho aqui. Passou. Observe-se que o LPF está perfeito, né, cara? O HPF é apenas um detalhe, né? Por quê? Por causa do sinal, cara. Já foi mostrado isso. Então, acredito que esse produto está sorteado. Sei que você está me entendendo, né?
Não é a característica do produto, do modelo, porque tem que ser flat, né, parceiro? Olha aí os transtornos que traz. Mas isso ainda, mas esse do processador, do jeito que tá, dá para usar, dá para ter os resultados. Por quê? Porque a partir de 6 dB, né, cara, que a gente obtém aí o início da resposta, né? Então tá aqui, ó. E está sendo aplicado o filtro. Porém, não está perfeito como mostrei aqui o LPF, né? O HPF não está tão perfeito, mas funciona, tá? Tá aqui. Então, finalizo o crossover aí. Acho que tem bastante informação aí. Vamos pular para o próximo aí. Valeu. 3, 2, 1, fire.